casássemos, a união do reino seria selada de uma vez por todas. Juntos, Otoniel, seríamos os líderes mais poderosos de toda a região. Finalmente consegui o que queria. Não consegui. Conquistei. E se você pensa... Olha o que você fez! Se não for embora imediatamente, eu serei obrigado a chamar os cavaleiros do rei. De que eu poderia parecer suspeito? Essa pergunta será respondida pelos guardas. Ele pode fazer uma revolução quando chegar ao poder. Mas para que tenha a chance de algum dia assumir o trono e mudar algo que considera errado, é preciso fortalecer o reino. Agora, um homem na Vila dos Plebeus estava atrás da sua filha adotiva que havia fugido e levou consigo uma caixa. Só pode ser a mesma. E onde está esse homem? Fugiu. Tudo saiu exatamente como esperávamos. Jax já está no castelo e eu tenho certeza que plantei uma semente que ainda vai render muitos frutos. Ele estava com os saqueadores que tentaram roubar seus mantimentos do depósito, sim? Este homem é um ladrão! Seus pais sabem que está aqui? Já expliquei ao senhor que isso não vem. Enquanto não tiver a permissão dos pais da moça para fazer a corte, está proibido de usar nossa casa ou local de trabalho como ponto de encontro. Eu juro que serei seu mestre. Mestre? Sim. Me ajudaria a se defender como nunca imaginou. Farei isso por mim? Se me permitir, farei muito mais. Tudo para ser digno de ser chamado de príncipe. Abriria mão de qualquer título e de todo o reino, apenas por um sorriso seu. E se quiser amar, vou ser teu namorado. E se quiser chover, faço em papel machê o céu enluarado. Invento um mundo só pra gente, tudo diferente, nosso paraíso. Vento que ventou saudade, traz felicidade, meu primeiro amor. Olha nos meus olhos, esquece o que passou aqui neste momento. Silêncio e sentimento. Sou o teu poeta, eu sou o teu cantor, teu rei e teu escravo, teu rio e tua estrada. Incrível a liberdade. Nunca havia me sentido assim antes. A sensação ainda melhor do que eu podia imaginar. Talvez por estar na melhor das companhias. Acredita mesmo que eu sou a melhor companhia? Por que eu duvidaria disso? Conhece tanta gente. Certamente há outros homens interessados em cortejá-la. Alguns de famílias importantes. É o único que importa pra mim. Se eu conseguir me tornar o ferreiro oficial de Bela Ventura, eu alcançarei muito prestígio e serei digno de cortejá-lo oficialmente, minha dama. Já é mais digno do que qualquer outro. Meu amor. Eu sei que, por enquanto, eu não sou ninguém. Trabalho no cantinho da oficina do meu pai, mas... acreditar no seu amor me dá forças para crescer, agir. Eu quero te oferecer uma vida boa. Oferecer todo o conforto aos filhos que um dia ainda teremos. Espere, Fernando. O que está acontecendo? Por que está tão calado e tem a impressão de que está fugindo de mim? Está tudo em ordem, Vanessa. Não está. Não minta que eu lhe conheço muito bem. Só estou apenas sendo discreto para que ninguém desconfie sobre a conspiração. Ainda mais agora que Toniel acreditou em Jax. Sim. Meu filho já está próximo da família de Toniel. Como é bom pisar naquele castelo de Bela Ventura sentindo o gosto do triunfo. Se Jax descobrir... Ele não vai descobrir. E nem
Mesmo que o faça, nada mudará o que aconteceu. Ele salvou o príncipe. Ganhou a eterna gratidão do soberano. Temos que comemorar essa vitória. Está se recusando a me servir? Preciso cuidar dos interesses da sua família, Condessa. Com sua licença. Foi tudo um grande mal-entendido. Então invadiu a propriedade do Conde Paris e, mesmo assim, alega que não era um invasor. Não era um saqueador, que é diferente. Invadi as terras por um motivo nobre. E pode me dizer que motivo foi esse? Evitar que um roubo acontecesse. Estava por perto quando vi alguns sujeitos tramando o golpe. Então, procurei acompanhá-los pela trilha, sem que notassem minha presença. Reconheceria tais bandidos? Talvez. Pequenos furtos acontecem no reino há tempos. Recebemos diversas denúncias, principalmente de pessoas da nobreza. Parece que são o alvo preferido desses saqueadores. O que poderiam roubar de pessoas miseráveis, não é verdade? Pão duro? Migalhas? Senhor Mistral, o senhor conhece bem a minha família. Sabe como devem estar envergonhados com essa situação, não é? Como um homem que salva uma princesa e deveria ser nomeado cavaleiro, acaba se tornando um prisioneiro. Talvez tenha exagerado na aplicação da lei. Guarda! E não seria esse jovem merecedor de alguma recompensa por seu ato de bravura? Ele será recompensado. E nunca mais se envolverá em Paterna, na Vila dos Plebeus. Quadrilheiro? Exatamente, mamãe. Seu filho será responsável por evitar desordem na vila. Vai virar fiscal de plebeu, é isso? Não, quadrilheiro, mamãe. Quadrilheiro. Andará pela vila, separando brigas de ébrios e enxotando pedintes. Uhum. E tudo isso graças ao Acalon, que nos livrou da masmorra depois de ter contado toda a verdade ao conselheiro Mistral. Agradecida. Apesar do feito, meu marido quer falar com o senhor. Algum problema? Senhor Acalon, eu peço que pegue seus pertences e vá embora desta casa. Jamais pensei que conheceria tamanha felicidade em minha vida. Nossa felicidade será ainda maior no futuro. Eu vou trabalhar com afinco. Eu conquistarei posições junto ao reino. Ganharei a confiança dos nobres. E serei digno de pedir sua mão à sua família. Você tem a minha palavra. Não deve se preocupar tanto com isso. Teremos tempo de preparar nosso futuro. Não podemos deixar que a ansiedade nos domine ou acabaremos fazendo alguma besteira, nos colocaremos em risco. Não acha que está correndo risco agora? Com você. Me sinto totalmente segura. E como voltar ao castelo sem ser percebida? Saí com minha avó que tinha algo pra resolver na vila e retornarei com ela. Não se preocupe. Sua ambição de querer se tornar mestre da Ordem Pura irá despertar a ira de muita gente por aqui. Irei direto ao assunto. O valor que me pediu é deveras alto. Mas estou disposta a pagar o preço para que Severo tenha segurança de que não será preso pelo rei quando voltar à Bela Ventura. Nossa aliança está concretizada. E eu conto com isso. É verdade que pretende punir os conspiradores diante do povo? Sim, é verdade. Embora Bartolion tenha tentado me convencer ao contrário, é uma decisão tomada. Creio que devia pensar melhor. Um ato extremo como esse pode repercutir mal perante a população. Não pense que me agrada. Mas um soberano deve fazer o que precisa ser feito. E que isso lhe sirva de lição para o futuro. E que lição pretende me passar com isso? Um dia será rei.
E não poderá pensar apenas em ser popular, mas também em aplicar punições quando for preciso. Ao longo da história, muitos soberanos acreditaram passar lições ao povo quando somente cometiam atrocidades. Se pensa que a paz pode vir através de um ato de crueldade, deveria se lembrar... Qual o objetivo da guerra, se não a paz? Em outra época, eu perdi a razão por usar a força. Agora é completamente diferente. Por quê? O sangue não será derramado da mesma forma? Eu estou coberto pela lei. É o senhor quem faz as leis. Pode mudá-las quando quiser. São criminosos, Henrico. Poderiam ter matado toda a nossa família e outras pessoas que aqui estavam. Devem ser punidos, senão nunca mais teremos paz novamente. A desordem não pode continuar. Talvez haja outra forma, meu pai. Eu posso ajudar e quem sabe... Se quer ajudar, não seja tão ausente. Antes de ser um rei respeitado, seja um príncipe mais atuante. Estou tentando, meu pai. Mas não ouve meus conselhos. Porque palavras não bastam. Prove com seus atos que é digno de ser ouvido. E posso lhe garantir que eu ficarei extremamente satisfeito em ouvir e seguir os seus conselhos, príncipe Henrico. Já esfreguei tanto a minha pele que eu quase me feri. Já não há vestígio de sujeira, Milady. Por que eu continuo sentindo esse odor desagradável? A sensação que eu tenho é que permaneço suja. Desgraçado vai se ver comigo, mas ele vai se ver comigo. Elia, queime aquelas roupas, porque eu jamais terei coragem de usá-las novamente. Queima. Como quiser, Milady. Oi? Eu disse como quiser. Ai, até parece nada nesse castelo. Como eu quero, as coisas seriam bem diferentes. Irmã já teria parado com essa rebeldia sem cabimento há muito tempo. Minha irmã já teria se casado com algum pretendente também me deixar em paz. Eu também já teria me casado. Teria um companheiro para dividir as minhas angústias. Assim eu não precisaria ficar desabafando com uma simples aia. Precisa de mais alguma coisa, Milady? Não. Só que saia o que leve que sobrou desse terrível episódio. Não! Olha o que você fez! Eu vou limpar! Não adianta! O cheiro nunca mais vai sair! Sou infeliz! Limpe agora tudo isso! Limpe! Ódio! Ai, meu Deus! Não se preocupe, Corinto. O rei é um homem de bom coração. Terá a misericórdia dos invasores. Ah, morrer diante do povo ou passar o resto da vida na masmorra são opções nada animadoras. Triste vida. Senhor Jacques, precisa de alguma coisa? Eu fui enviado aqui para prestar meus serviços. E de que forma pretende fazer isso? Seguindo as determinações do responsável pela cozinha. No caso, ela é irresponsável pela cozinha. E se vem aqui servi-la, cuidado, porque ela avança, ela dá o bote. É uma incontrolável. Ah, deixa de ser bobo. Deixaria se me desse uma posição mais honrada. O que devo fazer, senhora? Já que te mandaram até aqui... É incontrolável. O senhor acha que dá conta de algo um pouco mais pesado? É indomável. Na verdade, vai precisar de um certo esforço no início. Talvez até se machuque um pouco, mas logo pegará o jeito e perceberá que não precisa ter pressa. Ah, me recuso a presenciar tamanho... O que há de tão terrível em descascar algumas batatas? Ficaria para sempre em seus braços. Eu também. Perdemos a noção do tempo, eu nem fui trabalhar. Mas... Por que você está tão irritado? Eu gostaria de ter talento para expressar em condições todo o amor que eu sinto por ti, minha dama. Mas, por enquanto, o que eu posso oferecer... Ah, uma flecha! Alguém! Quem está aí? Não queremos fazer mal a ninguém. Estamos em paz. Não querem conversa.
querem nos afastar. Temos que correr. Vamos agora. Ainda não entendi o motivo de sua atitude. Estou pagando pela hospedagem. Ao contrário do senhor, eu não viso lucro a qualquer custo. Não aceito uma acusação leviana. Respeito o senhor e exijo que me respeite. Foi procurar meu primo Pars e tentar extorquí-lo por algo do passado. Não sei do que está falando. Ah, claro que sabe. E a tal manta que forjou para aquele... Eu não forjei nada. Podia ao menos ser mais criativo, né? Escolher um alvo menos óbvio. Senhor Quixote, eu realmente não estou entendendo. A família de Pares sumiu, misteriosamente. Durante muitos anos, acreditou-se que ele havia dado um fim nos familiares, que os tinha vendido, já que sempre foi muito avarento. E agora o senhor aparece com esta manta? Juro por minha honra que não menti. Encontrei aquele pedaço de pano na floresta e não tinha conhecimento do que acaba de contar. Não há espaço para desconfiança nessa estalagem. Por isso mesmo faço questão de me retirar. Mas para que saiba... Estou aqui investigando o desaparecimento de uma criança. Talvez encontre a verdade sobre a história pregressa de seu primo. E outras que certamente surgirão no caminho. Estava esperando o senhor. Eu tive que esperar a troca da guarda. Espero que não tenha desconfiado de nada. Não. Lembre-se, o que aconteceu jamais poderá ser revelado. Não se preocupe. Eu, como chefe da Guarda Real, o que mais tenho feito é manter sigilo sobre ações. Confio plenamente que sim, senhor Pelinor. Até a próxima. A espada seja certeira, ela deve ser a extensão do seu braço. Vamos, pegue. Como pesa? Algumas podem chegar a 3 quilos, mas a espada redentora é ainda mais pesada. É só equilibrar com o peso do seu corpo. Sim. Dobre as pernas. E erga os braços. Isso. Já fez essa demonstração antes? Não, é minha primeira luta. Concentre-se. Deve sempre olhar para os olhos do seu oponente. Nunca para a espada dele. Isso demonstra confiança. Ai. Isso. E muitas vezes é uma luta muito mais mental do que física. Ai. Nunca deve temer o seu oponente pelo tamanho dele. Vai, passe. Vamos. Isso. Vamos. Passe. Isso. Imaginado que era tão difícil. Já treinamos muito. É hora de parar. Não aceito sua rendição. Em guarda.
sabe de quem que eu sinto mais dó? É daqueles que estão na fila para a morte? Você, seu Jacques, que já se tornará prisioneiro da sua cozinha. Ah, e o que que o bobo iria preferir? Talvez a morte, porque seu Jacques eu tenho certeza que vai sair o quanto antes desse suplício. Já no meu caso, seria a mais longa das prisões. Por quê? Acha mesmo que eu seria uma carcereira tão malvada? Solimara está muito animado para tempos tão turbulentos no castelo. Ah, eu estou apenas feliz porque vou ter uma companhia diferente na cozinha. Diferente de um bobo que só vive se lamentando. O seu Jacques foi capaz de preparar um banho fétido para a princesa que jamais pensaram em tomar. Eu fico pensando o que será que ele está preparando para você. Está vendo aquilo? Estou sentindo odor. Será que a princesa passou por aqui? Isso parece sangue. Que insiste em se manter cego. Um ataque dentro do castelo é um crime muito grave. O inimigo extrapolou todos os limites. O que estou fazendo é apenas o que tem que ser feito para manter a ordem. Pelo contrário, está despertando o desejo de vingança e de violência no coração do povo. E o que pretende fazer para impedir essa execução? Vai defender os criminosos diante de todos e afrontar o rei? Mas não percebe que é precisamente o rei que estou tentando defender. Se não conseguiu dissuadir o rei com seus argumentos, trate agora de aceitar a sua decisão. Onde está Henrico? Não saberia dizer, majestade. Seja onde for, deve estar questionando a minha decisão. O príncipe ainda é incapaz de entender o peso de governar. Ainda há tempo para revogar a ordem que foi dada? Se eu tivesse alguma intenção de voltar atrás, não teria autorizado a punição. Vossa Majestade pretende assistir à execução? Não. Já proibi a presença de qualquer membro da família real no local. Com licença, majestade. Perdão por entrar assim, mas é que algo terrível aconteceu. Acalme-se, por favor. Precisa me acompanhar. Mas o que houve? O senhor Pelinor, chefe da guarda do castelo, ele foi encontrado morto. Estamos sofrendo um novo ataque? Não, pelo contrário. Parece que ele era o traidor. Sem dúvida, esses homens estão errados. Ameaçaram o rei e sua família. Mas uma execução sumária e pública só alimenta o ódio, a violência. Sempre vou acreditar que as pessoas merecem uma segunda chance. Sim.
Também concordo. Se estiverem dispostas em reconhecer os seus erros e não repeti-los. Vamos embora. Vamos. Percebo que está muito envolvido com tudo isso. Não precisa me acompanhar. E o seu caminho? Jamais deixarei sozinha. Vamos. Também estou chocado, meus amigos. Esperava que a traição pudesse vir de qualquer membro da guarda, menos da pessoa que escolhi para comandá-la. Pelinô parecia uma pessoa boa, agora é um... cadáver. Ontem mesmo eu preparei uma refeição para ele. E agora está lá, com o corpo frio, perfurado por uma adaga. Sem sangue, tal qual o javali que ele comeu. Por que concluíram que era o traidor? O chefe da guarda sempre corre riscos. Principalmente em poder daquela quantidade de lírios reais. Ele pode ter juntado seu soldo. Não nego que é suspeito, mas não devemos acusar sem ter certeza. Estive na câmara dele em busca de alguma direção da família e vejo o que encontrei. Um mapa do castelo. Com todas as passagens secretas sinalizadas. Bem, ainda assim não seria prova. Seria normal o chefe da guarda possuir tais informações? E seria normal utilizar tantas facas assim? Justamente as que continuavam sumidas. O chefe da guarda? Como pode ter certeza? Não há como negar depois de tudo que encontraram em seus pertences. Não acha muita coincidência ele parecer morto justamente no dia em que os outros acusados serão executados? Creio que esteja pensando em algo. Talvez tenha tirado a própria vida por uma questão de honra. Sentiu que falhou na segurança do castelo e não pôde suportar a vergonha. Seria uma morte honrosa, mas não foi isso que aconteceu, princesa. Ele foi golpeado pelas costas, então é certo que foi assassinado. Então pode ter sido algum justiceiro. Ou mais provável, o mandante da invasão, que ficou com medo de ser denunciado e achou melhor se livrar da testemunha. Vejo que ficou ansiosa com a notícia. Fez bem me contar. Apesar da decepção com alguém em quem confiávamos, é um alívio saber que o traidor não está mais entre nós. Isso é uma verdade. Preciso contar logo a Carmona. Acho que essa desconfiança toda deixou a minha irmã ainda mais enlouquecida. É a única explicação para tantos ataques em tão pouco tempo. Sabe que sempre tive reservas com o senhor Pelinor? Era sempre tão calado. Parecia ter olhos por todo o castelo. Mas apesar de tudo, era um bom servidor. Conquistou seu posto por mérito, lutando em várias guerras em defesa do reino. Mistral confiava muito nele. É. Acredito que meu pai também. Deve ter sido uma surpresa e uma grande decepção para ambos. E agora? O cargo de chefe da guarda do castelo está vago. E já sabemos que vai começar uma acirrada disputa pelo posto. Finalmente uma boa nova. Sabia que ficaria satisfeita, princesa. Como é que ele foi morto? Arrancaram a cabeça do traidor. Perfuraram seus olhos. Um golpe de adaga nas costas. Só? Pouco para quem instaurou o terror no castelo. Merecia uma morte mais sofrida. Mas princesa estaria morto de qualquer forma. O importante é que agora podemos voltar a respirar tranquilos novamente. Se bem que... a princesa não sente um odor estranho no ar? Não sinto. Eu só ficarei realmente tranquila depois da execução dos cúmplices desse sujeito. Eu gostaria de ver com meus próprios olhos. Ah, se a senhorita quiser, eu posso acompanhar. Não. Meu pai proibiu que qualquer membro da família assista ao espetáculo. Ele me tirou a chance de olhar nos olhos do criminoso que quase tirou a minha vida antes de vê-lo perder a cabeça. É uma cena muito forte para os olhos de uma princesa. Pois eu faria muito gosto. Até porque o senso de justiça por aqui anda um pouco alterado. Pessoas de caráter duvidoso circulam livremente pelo castelo e se tornam dignas de confiança. Bilhete, se por acaso está falando sobre a história do Cádiz... Não. Não estou, senhor Nodir. Aqui Cedric já me explicou tudo, eu peço desculpas se eu interpretei de forma errada. Eu realmente fico um pouco confusa e irritada com a presença desse maldito senhor Jackson, atrapalha tudo. Saiba que estou ao seu lado, Lady Carmona. E farei de tudo para tornar seus dias melhores.
não vou permitir que saia do nosso castelo para ser humilhado no castelo de Bela Ventura. Humilhado? Limpar cocheiras, descascar batatas. Não foi isso que Otoniel prometeu? Que espécie de recompensa é essa? Faz parte da minha jornada de cavaleiro. Qualquer um deveria passar por isso. Essa é a diferença. Você, Jax, não é qualquer um. Não. Eu sou o filho do homem que fugiu ao ser culpado pela morte da mulher do rei. Não. Você é o homem que salvou a vida do príncipe. O passado já ficou para trás. Precisamos olhar para frente. Os anos de prisão nesse castelo já foram humilhantes demais. O Otoniel precisa me ouvir, vai ser agora. Não fará nada. Nada com relação a mim. Continuarei seguindo o meu caminho e fazendo o que tiver que ser feito para conseguir um cargo de confiança na corte de Bela Ventura. Não ouse me atrapalhar. Eu agradeço a sua preocupação comigo, mas eu tenho certeza que os dias continuarão intensos por aqui. Até porque Jax fará de tudo para ocupar a vaga que foi do traidor. Não, mas isso nunca. Se alguém que tem condições para assumir a chefia da Guarda Real, esse alguém sou eu. Espero que você tenha razão. Meu pai parece cego. Não, seu pai deu uma chance a Jax. Tenho certeza que ele não confia totalmente nele. Tanto é que exigiu que ele passasse pela jornada do cavaleiro antes de ser consagrado. Muitos desistem no meio do caminho. Espero que esse seja o caso. Senhor Nadir, precisamos aproveitar esse momento para afastar Jax de minha família. Entendo e apoio a sua decisão, Milady. Reitero que estou à disposição para fazer o que desejar. Milady, a sua briga é a minha briga também. Obrigada. Em meio a tantas ameaças, é importante contar com seu apoio incondicional. Eu pensei que... Seu patife abusado! Seja lá o que você tenha pensado, você pensou errado. Sai daqui imediatamente! Sai daqui! Com licença, Milady. Com licença. Futuro. Acertei. Não preciso confirmar. Sabe tudo sobre mim. Tem medo da responsabilidade que assumirá caso realmente conquiste a coroa, não é? O último sentimento que posso ter é medo. Pois eu sim. Tenho medo. Tenho medo que transforme essa responsabilidade de aplicar a justiça num fardo. Preparei-me esses anos todos para ser um governante justo. Estou certa de que assim será. Mas tem um coração muito bom, Otoniel. Como acha que vai se sentir quando precisar punir seus súditos? Mesmo se forem culpados? Quando essa hora chegar, estarei amparado pelas leis e me guiarei pela razão. Mas ainda assim ficará dilacerado por dentro. Concordo que não deva ter medo de fazer justiça e cumprir a lei. Mas não deve ter medo de perdoar quando for necessário. Espero ser tão sábio quanto você, meu amor. Quando esse momento chegar, eu estarei ao seu lado, meu amor.
falta que você me faz. Se você estivesse aqui, esse peso seria bem menor. Perdido em meus pensamentos, é que me encontro tão só. Na boca um sabor de veneno, no peito aquele nó. Esperando em qualquer caminho um dia te encontrar. Peito a peito, frente a frente, meu amor, porque... Eu não consigo me conformar. Eu sei que eu deveria ter feito alguma coisa por aqueles homens, mas... O que poderia fazer? A execução foi uma ordem do rei. Sim. Sim, sim, claro. É... Por isso eu não me senti de mãos atadas, sem poder fazer nada. Ah, aqueles homens eram de fato criminosos. Mas eu não consigo aceitar essa maneira de aplicar justiça com tanta brutalidade. E qual seria outra forma? Quando uma execução não acontece diante do povo, o que faz quando uma pessoa é suspeita de cometer algo errado? Quero dizer, quando não há provas, o que acontece? Prisões, pena de morte, trabalho forçado nas galés, degredo. Alguns aguardam julgamento na masmorra. Soube de caso que a espera durou por muitos anos. Pelo menos numa execução pública, todos sabem o que aconteceu. Por pior que seja, as famílias estão cientes do fim dos seus parentes. E não vivem a eterna agonia de esperar por notícias que nunca chegam. Sabia que eu encontraria aqui. Como está meu marido? Confuso. Estava pensando em tudo que vem acontecendo e me perguntando até que ponto a responsabilidade é minha. Não há motivo para se sentir culpado. Se levou Pelinor a chefe da Casa Real, foi porque achou que ele era merecedor de tal confiança. É. Eu não estou livre de cometer erros. E se errei nesse caso, foi pensando em fazer o melhor para a segurança do rei. Então pare de se cobrar. Todos sabem que é um homem bom, honesto, justo. Suas palavras me confortam sempre. Mas eu ainda estou intrigado. Eu sei que alguns invasores conseguiram escapar, mas por que arriscariam um retorno para matar aquele que os deixou entrar? Talvez porque Pelinor sabia demais. Eu preciso descobrir quem é esse tal Cavaleiro Azul e a quem ele serve. Eu preciso investigar discretamente. Tem certeza que não deixou nenhum rastro? Cuidei de tudo pessoalmente. Tenho mais um serviço para você. Meu conde, preciso voltar ao castelo. Uma condessa vai desconfiar. Para todos os efeitos, é ela quem sirva. Não terei como me justificar. Dará um jeito de servir aos dois senhores. Eu quero saber quem é o sujeito com quem Brione tem se encontrado. Será bem mais fácil se ambos sempre impedirem para fazer a mesma coisa. A Condessa Marion também ficou incomodada por causa desse sujeito. Ele chegou a invadir o castelo procurando Lady Brione. Tem peixe? Um ousado cavaleiro? Jax o expulsou de lá. Se conde desejar, posso dar um sumiço nele. Não, não, não. O momento é para alianças. Quero apenas saber tudo sobre ele. Sim, senhor. Falando em alianças, eu preciso saber como anda a relação entre Otoniel e os principais condes da região. Sei que alguns senhores tiveram que se aliar a ele, mas outros permaneceram distantes. Eu preciso saber quem são os principais colaboradores do reino de Bela Ventura. Certeza que a senhorita Tamar será uma companheira digna para o meu filho. Mas o conde me parece um tanto ansioso a ponto de pressionar o rei. E por que tanta pressa em servir se a tropa nem foi escolhida, Castos? Sim, porque deram as vestes, não a tropa.
Sim, papai, é porque... porque nesse momento eu sou o exército de um homem só. Preciso de um lugar para ficar. Pode me ajudar ou não? Posso. Eu posso arranjar um espaço para você e nem vai precisar pagar. Eu entendo por que está tão atordoada. Eu sei exatamente do que está falando. Sabe? E vem, está chegando, meu sonho! Ô, Valentina, eu posso saber qual é a iguaria que você pretende preparar com ovos e tomate? A iguaria do arremesso. Hã? O povo adora jogar tomates e ovos dos criminosos. Não! Olha o tomate! Proibida. É proibida? Proibida. E quem proibiu? Eu proibi. Tudo o que o rei espera é a fidelidade de seus súditos. E quem se voltar contra a coroa terá esse mesmo fim. Ele cometeu um crime, eu tinha a intenção de cometê-lo. Está errado e deve pagar. Há muito tempo não acontecia uma coisa desse tipo aqui em Bela Ventura. Há muita coisa errada acontecendo há tempos por aqui. Desista de permanecer no castelo. Em breve vou me tornar chefe da Guarda Real. E o senhor jamais será admitido na tropa do rei. Não acredito que a senhora que sempre almejou o trono, de repente, abandone esse seu anseio para agir como mãe. Sabe que a sua família não aprova essa relação. Sem motivo nenhum. Agora que sou livre, me sinto presa por não poder viver esse amor. Henrico, respeite a determinação de nosso pai. Minha decisão já está tomada. E não será você que me fará mudar de ideia. Eu tenho que ir embora daqui.